Isso aí, rapaziadinha do canal. Bora ali. Lixei um tanto ali. Tá tudo mulambado. Ih, passei a mão cheia de... Olha, a mão tudo cheia de graxa na barba. Ai, vai ficar uma beleza. Olha minha mão como é que tá. De óleo, diesel, caramba. Tô ali mexendo desde aquela hora ali, ó. Mas tirei lá, deu um resultado bom. Não vou mostrar pra vocês ainda, porque eu tô lixando ele. Só quero mostrar pra vocês a ideinha que eu ajeitei pra lixar lá, pra facilitar minha vida. O serviço é assim. Todo serviço que você começa a fazer, no começo ele é mais difícil. Depois você vai pegando o jeito, você acha um lugar certo pra você passar a mão, você acha um lugar pra você se acomodar ali, entendeu? O parafuso difícil de tirar, é difícil tirar uma vez. Duas, três vezes que você mexe, você vai aprendendo. A bomba de óleo da minha caminhonete, uma vez da Export, a primeira vez que eu ranquei, pensa numa mão de obra. Segunda vez que eu tirei já foi mais fácil. A terceira vez eu tirava e colocava com uma facilidade, porque eu já sabia onde pôr a mão. Eu vou mostrar pra vocês um negócio que eu fiz ali, quer ver? Aguenta aí. É, rapaziadinha, vocês viram aí como é que eu fiz aqui? Vocês viram lá no outro vídeo, né, que eu tinha passado, ó, feito tal dos nós, que arrebentou. Vocês viram como é que eu passei lá, né? Quem não viu como é que eu passei a cinta lá no virabequinho e a lixa, vê no vídeo passado aí. Volta lá no canal lá e olha o vídeo passado antes desse aqui, que tem lá, eu mostro como que eu passei a cinta, como que eu enrolei, como que eu fiz lá dentro. Então quem tá acompanhando já sabe. Aí eu tinha feito com um pedaço pequeno desse aí, né? Aí eu entrava de baixo e ficava puxando. Lá no vídeo também tem como que eu fiz. Aí eu tô aqui deitado de baixo e mexendo, tava dando muito trabalho, os braços ficavam pra cima dolorido. Falei, pô, a gente tem que aprender a trabalhar, pô. Aí eu olhei, falei, não dá pra fazer maior. Aí amarrei esses dois pedaços maior. Aí eu sentei ali fora, mais apoiado, mais firme, na posição melhor, cansa menos. E tô fazendo na sombra, agora, né? Pegou a sombra ali. Agora tá na sombra lixando aí. Senta na sombra. Ó. Aí que a sombra tá vindo aí. Aí o que vai acontecer? Tá 90% ali já. Vai ficar filé, vai ficar top. Falta 90% lixado já. Agora eu tô pegando desse lado enquanto a sombra tá aqui. E vou finalizar ali, que ali mais um ou duas pegadas de lixa. Eu já finalizo aquela meia lua, que ali você lixa bem uma metade, né? Que é onde dá mais apoio. Tipo, tipo nessa. Nessa parte, tipo, vamos dar exemplo, o farol aqui. Lá é redondo, né? Ó. Aí, tipo, né? A lixa tá vindo daqui, passando aqui e indo pra lá. Apesar dela ter uma curva, uma volta que passa aqui, é onde ela lixa melhor, é aqui, onde ela tá apoiando aqui, puxando pra lá, né? Então, eu tô lixando primeiro esse lado que tava mais ruim, entendeu? Que agora tá mais ruim. Tô terminando, que tá puxando pra cá, né? E aproveitar a sombra. Aí depois eu passo pro lado de lá, quando ficar mais tardezinho que o sol sumir, ou então de repente amanhã cedo, qualquer coisa. Aí eu passo a cinta pro outro lado, que daí a cinta vai pegar aqui, fazendo mais apoio aqui desse lado. Aí eu vou terminar de... Mas já tá tudo finalizado, quase 90% já. Mal aparece o sinal, bem pouquinho. Você passa o dedo ali assim, você mal sente os carocinhos. Então mais umas duas pegadinhas desse lado, umas duas do outro, finaliza. Aí amanhã é só comprar a bronzina e montar e fechar ele, se Deus quiser. Beleza? Bora tomar uma água ali pra nós olhar pra carregar de novo. Eu tirei só para fazer o vídeo.